Que bom que aproveitou. Adelaide Oaks, não é? Recebi a sua coruja. Isso, me chamo Adelaide Oaks. Ah, nossa. Bom, o meu tio Rolando é um comerciante de metais muito conhecido na comunidade dos duendes. Ele normalmente me manda corujas toda semana quando viaja a negócios. Na última coruja, ele citou negociações com aqueles duendes radicais, os apoiadores de Rainrock. Mas já faz um tempão e agora eu tô preocupada. E os boatos de que duendes podem estar por trás daquele ataque de Trasgo em Hogsmeade não ajudam em nada. Eu devo me preocupar com o meu tio ou eu tô cismada à toa? Acho que você tá certa em se preocupar, Adelaide. Seu tio pode estar em apuros. Você é muito mais sensível do que a professora Weasley. Ela descobriu que eu queria ir atrás dele e me proibiu de sair da escola. Ela está convencida de que ele sabe se virar sozinho. Mas eu não consigo me concentrar em nada até ter certeza de que ele está bem. Você poderia descobrir pra mim? Pelo que eu ouvi por aí, você gosta tanto de aventuras quanto meu tio Rolando. Pelo jeito, você e o seu tio são próximos. Nós somos, sim. Minha mãe morreu quando eu nasci. E o meu pai quando eu tinha 5 anos. O tio Rolando cuida de mim desde então. Eu fico muito ansiosa quando ele viaja. E é por isso que ele me manda tantas corujas. Pra que eu saiba que tá tudo bem. Seu tio negociou com muitos duendes? Sim, há anos. Ele até fala grugulês. Mas foi só recentemente que ele mencionou. O bando do Rainrock. Insistindo que os galeões valiam o risco. Ele faz isso por mim. Somando as vestes e os materiais, estudar em Hogwarts não é nada barato. Além disso, o tio Rolando tem um gosto refinado. Ele sacrificou tanto por mim ao longo dos anos. Prometi que assim que sair de Hogwarts, eu vou cuidar dele. Vou investigar isso pra você, Adelaide. Obrigada. Ele é muito minucioso com os registros. Anota todas as negociações em um diário, faz mapas. Inclusive, na última coruja, ele enviou um mapa desenhado do lugar pra onde ia em seguida. Ele planejava acampar ao norte daqui. Espero que consiga encontrá-lo. E, mais uma vez, obrigada pela ajuda. Ah, tio Rolando, no que você foi se meter? Tomara que Rolando esteja bem. A Adelaide parece bem preocupada. A Adelaide disse que o acampamento do tio dela fica perto de Brockburn, depois do rio.
Será que esse é o acampamento do Sr. Oaks? Apoiadores de Renrock à frente. É melhor enfrentá-los ou passar discretamente? O que temos aqui? Outro humano. Se estiver aí. O que temos aqui? Outro humano. Rhonda? Como se não tivesse nada melhor para fazer. Ah. Diário de negócios do Sr. Oaks. Não acontece nada interessante por aqui. Adelaide disse que o tio dela registrava os negócios com mapas. Talvez esses marcos me levem até ele. Olá? Seus feitiços ricocheteiam em mim. Com frigo! Vá, Frigo! Espere um pouco. Um ser humano a menos pra me preocupar. Lácio, compreendo. Lomos. Thank you.
Revelio. Descendo. Defendo. Blast. Confringo. Lumos. É melhor investigar. Eu nunca me perco. Sempre fui muito esperta. Se um dia você acabar perambulando por aí como qualquer...
Essas pedras já viram dias melhores. Revelio. Você alimenta uma criatura ou ela alimenta você? E é que não tem. Revelio. Preciso lembrar vocês que a melhor ferramenta de um bruxo é a sua mente. Talvez seja melhor. Ah, mas você confiou no tipo errado. Estamos vendo você prestes a repetir essa besteira. Como Revelio. Evitar esse tipo de escolha? Uma mísera pessoa não vai fazer falta. Castelo. Devia ser bem imponente no passado. Revelio.
Eu sou... Procerem aqui, ô criança insolente! Petrífico, soltá-lo! Revelio. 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 Lumos. Parece o momento. Ágil! Lumos. Esse lugar já viu dias melhores. Revelio. Acabar logo com isso. Tenho mais o que fazer. Lumos. Ah!
Revelio. Lomos. Essa formação rochosa é o primeiro marco do mapa. Agora eu vou procurar a árvore torta. Reparo! Reparo. Revelio. Akio. Revelio. Reparo. Revelio. Akio. Reparo. Não foi tão complicado assim, Merlin.
Revele-o. Que surpresa agradável. Abandonaram há muito tempo. Comprigo! Comprindo. Descendo. De fim. Não vou parar até você morrer. Grand Rock, Lácio. Lácio. Prefiro a segunda.
que temos aqui? Que bom te ver por aqui. Você é o melhor. Ela, Clark! Descendo! Defende! Defende! Você está... Descendo! Descendo! Não. Talvez eu tenha mais sorte no alto da torre. Revelio. Você não pode me deter. Você não vai me deter. Isso vai ser melhor? Claro. Descendo. Com frango. Com frango. De fim. Eu já lutava antes mesmo de você nascer. Uma escada. É disso que eu preciso. Depois da guerra, os bruxos vão se ajoelhar diante de nós. Petríficos totalos. Problemas à vista e eu tô sem meus amigos. Ainda bem que nunca me prenderam aqui. Esse é o local indicado no mapa. Impossível superar alguém como eu. Não! Com frango! Assim muito você depende. Ah, vamos! Ainda não. Com frango! Com frango! Seus feitiços ricocheteiam em mim. Defendo! Você não pode me deter. Com frango! Você não vai me ter. Depende! Está quase lá! Quase! Você quase! Não foi você! Muito devagar! Ah, essa deve ter... Vai ser o melhor? Ah, pena! Ainda não!
Lomos. O que será que vamos encontrar? Lomos. Revelio. Lomos. O quê? Venha! Lomos. Pensei que tinha feito alguma coisa. Deve ser meu estômago. Ninguém aguenta esse humano miserável por perto. Nada aqui. Ah! Alô, Homora. Nunca vi uma espada como essa. Parece que a intuição da Adelaide estava certa. Lomos. Revelio. Petríficos totalos. Revelio. Lomos. Humanos não cumprem a palavra. Esse prisioneiro nos deve o metal que prometeu. Tem alguém? Tem invasão? Que você está por aqui.
Lumos. Lumos. Revelio. Lumos. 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 Receio que não seja o seu momento. Isso é... Essa criança derrotou o destino. Rock por isso. Uma porta de caldeira. Como eu vou abrir? Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Vamos receber o que é nosso de um jeito ou de outro.
Revelio. Varinha do Sr. Oaks. Acho que ele consegue sair agora. Demais para descobrir os erros dos seus atos. Thank you.
Revelio. Lumos. Revelio. Tragam-me uma dúzia de humanos para enfrentar. Eu dou conta de... Revelio. Lumos. Lumos, o que tem lá embaixo? Petríficos totalos. Seguidor a menos pra você, Rimrock. Revelio. Lumos. Revelio. Olá, Sr. Oaks? Sim, aqui. Tomaram a minha varinha. Essa cela tem uma fechadura encantada. Acho que consigo abri-la, mas preciso da minha varinha para ter alguma chance. Procuro uma porta de caldeira. Ouvi falarem sobre ela. Por sorte, já achei a sua varinha, Sr. Oaks. Ah, você encontrou! Aqui! Rápido! Antes que cheguem! Me deixe sair! Ah, minha varinha! Graças a Merlin! Obrigado! Lumos. Isso aí! Achou a minha varinha e... Espera, você estuda em Hogwarts? Temos que te levar para um lugar seguro. É perigoso. Tá tudo bem, Sr. Oaks. Já lidei com esses duendes antes. Por Merlin? Ou você tem muita sorte ou é muito talentoso. Como me encontrou? A Adelaide é minha amiga. Ela estava preocupada com seu envolvimento com os apoiadores de Rimrock. E com razão. Não consegui cumprir minha palavra no acordo. E quando eu disse isso a eles, acabei vendado e trancafiado. Passei tanto tempo naquela cela infernal que esqueceram da minha existência. Eu ouvi algumas coisas. Se ao menos eu pudesse recompensar você, malditos duendes me roubaram até o último nuke. Mas eu ofereço a minha profunda gratidão, de verdade. Se não me engano, o senhor fala grugulês, não é? Sim, e os lacaios do Rimrock não faziam ideia. Sempre me interessei pela cultura dos duendes.
Descobri desde cedo que queria ser um comerciante de metais. Não foi nada fácil aprender o idioma. É bem complexo. E a minha memória já não é a mesma de antes. Mas após décadas trabalhando com bons duendes, quase me tornei fluente. É o que eu acho, pelo menos. O senhor disse que ouviu algumas coisas? Ah, uma história triste. Acho que sei como a vingança infeliz do Rainrock contra os bruxos começou. Apesar da criação de dragões ter sido proibida pela Convenção dos Bruxos de 1709, o Rainrock encontrou um acampamento ilegal. Ele era jovem e ficou fascinado pelas criaturas. Ele passou a visitar o acampamento em segredo, sempre que podia, sem ser notado. Após semanas espionando, ele finalmente criou coragem para falar com o bruxo no comando. O Rainrock queria se juntar a eles e ficar perto das criaturas. O bruxo deixou a varinha cair e o Rainrock aproveitou a oportunidade. Ele a apanhou e foi devolvê-la como uma forma de se apresentar. Mas o bruxo ficou furioso ao ver um duende com uma varinha. Ele deu uma surra no Rainrock que quase o matou. Desde então, o Rainrock despreza os bruxos. Ele acha que todos são cruéis. Que bom que pude ajudar, Sr. Oaks. A Adelaide tem muita consideração pelo senhor. O sentimento é mútuo. Ela aprendeu com as minhas negociações, sempre analisando minhas corujas detalhadas. Ah, se eu não tivesse me envolvido com esses monstros... Uma lição que não vou esquecer. Ter a minha varinha de volta é como reencontrar uma velha amiga. Tenho que voltar para casa e avisar a Adelaide que estou seguro. Você vai ficar bem? Vou ficar bem, Sr. Oaks. Volte para Adelaide. Ela tá mais preocupada do que o senhor. Ai, não vejo a hora de rever a minha querida sobrinha. E depois pretendo fazer negócios bem longe daqui. Obrigado. Que a vida recompense você pelos seus atos. Cuide-se, colega. Lumos! O Sr. Oaks teve sorte. O bando do Rainrock nunca teria libertado ele. Revelio! Lumos! Revelio! Lumos! Demais pro meu corpo. Akio, Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Akio. Wingardium Leviosa. Revelio. Nossa. Não vou entrar nessa festa sem... Ah! É a criança da torre! Akio! Confringo! Lumos! Quem? Aqui! Não! Revelio!
Confringo! Amigo enorme. Blast! Akio! Revelio!